O som do berrante chama a galera para mais um dia de pecuária. Aí eu vejo o verso mais ou menos assim. Da doida, Marcos veio com a irmã, a Duda. Os dois tocam berrante para deixar a festa ainda mais animada. Ela pegou o berrante por si própria e começou a tocar. Eu falei assim, você vai aprender. Aí ela foi e aprendeu. Eu aprendi com meu avô, né? E ela foi e aprendeu. Mas me conta, Duda, você gosta de tocar berrante mesmo? Sim. Wesley veio com a esposa Letícia e as filhas Luísa, de 2 anos, e Camila Cecília, de 7 meses. Vamos dizer, esse é um passeio bem de família. Aproveitar a estrutura, mostrar os gados com as crianças e aproveitar o domingão de sol, né? Veja só o Paulo Henrique, de 11 anos. Ele veio ao estilo agroboy. É bom ver os animais, é legal, é diferente. Geralmente quem mora na cidade grande não tem muito a oportunidade de ter o contato diretamente com esse ambiente agro, passar a mão nos animais, nesses bovinos da raça Nelore. E é nessa hora que muita gente aproveita para registrar o momento através de uma foto. Lindo! Muito bonito. E dóceis, né? Muito dóceis. Mas não são somente as crianças que encantam com o rebanho, não. Dona Odália mora no Tocantins e veio só para passear na pecuária de Goiânia. Ela gostou dessa raça aqui, o Nelore Pintado. Estou realizando um sonho que há muitos anos eu tinha ele. E estou gostando dos animais. E tem um local especial no parque de exposições, o pavilhão dos mini-animais. Os bichinhos são pequenos e tão bonitinhos. Que animais é tão legal e também eles deixam passar a mão. E tá valendo a pena esse passeio aqui na pecuária? Sim. O passeio de charrete e em mini-bois ou pôneis fez o maior sucesso. A felicidade ficou estampada no rosto das crianças. Afinal, não é todo dia que é possível se divertir tanto assim. Muito massa! Primeira vez! Muito bom! Quem ainda não visitou a pecuária, não se preocupe. Tem muitas atrações para a família inteira. Até o próximo domingo. Aí eu vejo o verso mais ou menos assim.